Em casa, a Chapecoense perde por 2-0 para o Corinthians. Rodriguinho, saudade, Toledo. Saudade, Rodriguinho fez um bom jogo. E a Chapecoense perdeu, Léo, mas lutou muito. Lutou muito, diferentemente do América, que não luta esse nada. O Corinthians é a cara do Tite ainda, né, Toledo? Grêmio, em casa, com esse gol do Wallace aí, de fora da área. Eu achei que o goleiro atrasou um pouquinho, não falhou? Falhou. Foi muito de longe. Agora deixa o Figueirense perder, que é bom pra nós. Ayrton faz o gol de empate. E o Bobô vai fazer o gol da vitória do Grêmio. E o técnico Vinícius Eutrópio foi demitido do Figueirense. É, o Figueirense ainda teve chance de empatar esse jogo, viu? É time que tá mal, meu filho. Tudo dá errado. Esse gol aí mesmo foi meio que... Esquisito mesmo. Esquisito. O Beck falhou ali. Entrou devagarinho, ó. Tá aí a vitória do Grêmio. Daqui a pouco tem mais rede sacudindo e a classificação está assim. Palmeiras 28. Palmeiras joga hoje com o Santos. O que vocês acham que vai acontecer? O Santos está em sexto. Ah, é previsível que o Santos é amanhã o jogo. Palmeiras vai ganhar. O jogo é amanhã, mas é na arena. Na arena do Palmeiras, é, né? É verdade. Corinthians em segundo com os mesmos 28. Grêmio 27, Flamengo 23. A pontuação do quinto colocado, Ponte Preta, é a mesma. 23. É, tá, esse pedaço ainda está embolado. Você vê que mesmo Ponte Preta não é para estar ali, né? É Atlético Paranaense. Eu tenho certeza que Cruzeiro vai subir aí. Vai estar nessa primeira fase daqui a pouco. O Atlético está a 3 pontos do G4 só. É muito perto. Está muito embolado até ali. 8 do primeiro lugar. É, já está distanciando, né? E pode virar 11, né? É. Virando a página, hoje então o Cruzeiro amarga esse 15º lugar com 15 pontos, Serginho. Mas vamos dormir lá em cima, em 11º. Nós vamos a 18 pontos e passamos Chapecoense, Vitória e Fluminense pelos critérios de desempate. E se perder, dependendo da goleada, não cai ali pro o Z4 junto com a gente, não? Ô, aqui, deixa eu te contar uma história. Fica só você ali no Z4, tem nada disso. Você tá perto, tá lá em cima. Você tá com a mesma pontuação do Figueirense? Amanhã que você tá conversando fiado e rindo? A gente conversa lá em cima da tabela. Eu gosto de iludir a torcida. Amanhã agora, a gente tá mal. Hoje, na zona de rebaixamento, Figueirense, Santa Cruz, Sport e América, seriam os virtuais rebaixados ou vocês creem ainda numa mudança disso? Principalmente do América, Toledinho. Ah, qualquer um aí eu vejo chance de sair, Léo, dos três. Agora o América não. Tá com 8 pontos, já tá a 7 de sair, 8 de sair do rebaixamento e jogando um futebol covarde, sem vontade nenhuma, já entra derrotado dentro de campo. O Sport luta muito, Santa Cruz ganhou ontem, o Figueirense luta, todo mundo luta, menos o América. Pois bem, e quem de virada? Rogério faz 1-0 para o time pernambucano. É, o Sport praticamente só tem o Diego Souza, né? Porque o resto do time é muito fraco. A virada da macaca, William. A defesa falha muito, igual a do América. A defesa do Sport é muito ruim. Mas o meio de campo tem Gabriel Xavier, tem o Rogério, que era do São Paulo. Mas na é frente. Muito passe. Aí o esticão do goleiro, uma cabeçada. E olha só quem vai fazer o gol. Douglas Groli. Saudade, Sérgio. Nem era viu? Do Cruzeiro? Jogou, né? Era do Cruzeiro. Tem feito uns golzinhos lá na Ponte Preta. E aí? Santa Cruz não rolou? Santa Cruz e Inter, né? Tava aqui. Engraçado. A gente programa um troço, sai outro. Vamos lá então no América, tá prontinho o América? Posso chamar? Não, o América tá pronto, não. América não tá pronto, passa o Santa Cruz e...